Vem chuva, gente, já tá pingando, ó. Nós aqui gravando, merece o like ou não merece? Não merece. Se não for inscrito, se inscreve no canal, deixa o like, gente. Nem dizia Marcelo Rezende, dá trabalho pra fazer, viu? Não é fácil, não. Aqui é muita nostalgia, viu? Mas vou pegar o trem aqui. Quem já viveu isso? Deixa nos comentários. Será que tem alguém que já viveu isso aqui? É, a chuva vai atrapalhar meu vídeo. Vou ter que fazer bem rápido aqui, que tá pingando já. Rapaz, olha aquela nuvem. A hora que essa água cair, vai ser água, viu? Ficou até bonita a imagem. O contraste das nuvens escuras. É uma pena, pessoal, que a chuva vai atrapalhar o vídeo. Mas que dó. Olá, pessoal. Vamos dar um rolê em Araguari? Vamos atualizar como é que está a cidade de Araguari? Vamos lá, vem comigo. Como vocês viram aqui para nossa direita, vai para Caldas, Corumbaíba, vai para o Goiás. Viram ali o trem, o novo trem ali, como ficou bonito? Vamos lá, vem comigo. Etanol 399, gasolina 599, diesel 6,5. Mas eu vi etanol aqui de 4,30. Ah, mais pra cima ali tinha etanol de 4,30. Uberlândia, hoje eu abasteci etanol de 3,69. Os preços oscilam demais.
Avenida Senador Melo Viana. Aqui já começa a Rua dos Comércios. Aqui é muito comércio nessa avenida. É o bairro Goiás. Avenida Senador Melo Viana, bairro Goiás, Araguari, Minas Gerais, Brasil. Então, pessoal, aqui hoje é um órgão da prefeitura, lá atrás a prefeitura, administração, né? Aqui é almoxarifado, depósito, vários setores aí. E aí, nesse... aqui passava o trem antigamente, aqui era embarque e desembarque do trem, isso mesmo. Muitos embarcaram aqui para andar aí Brasil afora. Vamos continuar o rolê, se a chuva deixar? Tá vindo uma chuva, rapaz. Ali já tava pingando. Ó, tanto de manga nessa mangueira aí, ó, que beleza, ó. É. Preservar a natureza é bom demais, né? Então vamos lá, vamos seguir nosso rolê pra Araguari, sentido centro agora, né? Vamos sair daqui sentido centro, vem comigo. Cara, eu nem sei se eu tô fazendo a coisa certa aqui. Acho que tô, vamos lá. É isso aí. Vamos agora continuar o rolê por Araguari, né? Vamos pegar o centro da cidade. Vem comigo. Não esquece do like, pessoal. Nota 399. Começou a chuva. Rua Brasil Acioli. Acho que é isso mesmo. Ali meio rápido ali, mas isso. Rua Brasil Acioli. Olha aí, ó. Que monumento ali em Araguari, ó.
Praça Manuel Bonito, do nosso lado esquerdo. Isso mesmo, tem vídeo aí mostrando aqui, andando no centro aqui, mostrando em detalhes a Praça Manuel Bonito. Seis para cada mão, dá. Pessoal, a intenção era gravar hoje o centro da cidade para dar uma atualizada aí, mas a chuva não deixou. Aí a gente vai passando pelas ruas aí registrando. Difícil andar devagar, o povo louco por causa da chuva. Os caras ficam loucos, mano. Houve um apavoramento por conta dessa chuva. Do nosso lado direito, Faculdade IMEPAC. Agora a chuva apertou mesmo. Daqui reto sai lá na BR-050. As praças aqui onde você vê tem um monumento de trem aí, relembrando os tempos passados.
Aí, pessoal, dá pra ver direitinho a divisão das nuvens, ó. Avenida Geraldo Teodoro. Acho que é o governador Geraldo Teodoro. Deixa eu ver direitinho. Avenida Vereador Geraldo Teodoro, isso mesmo. Avenida Vereador Geraldo Teodoro. Seguindo reto, sai lá na BR-050. Para o nosso lado esquerdo, sentido Catalão. Para o nosso lado direito, sentido Berlândia. Daqui em Catalão dá uns 100 km. Média de 100 km para Catalão. Saindo para a esquerda. Saindo para a direita, Uberlândia, 30 km. Fiquem todos na paz de Deus. Não esquece do like, pessoal. Obrigado por chegar até aqui. Gratidão. É chuva, menino, é chuva, viu? A água caiu com força. Ô, sem parar. Imagina se fosse para parar, então. É difícil. Você paga para ser sem parar, só que não. Não tem lógica, mano. Faz um tempão que eu tô aqui parado, mano. Isso aí, ó. Você paga por um serviço que não existe. As gabines estão andando mais rápido. Relaxa, você está no Brasil. Ah, tá. Nada funciona nessa. Olha lá, do outro lado de novo. Vai. Não dá raiva? Relaxa, é difícil relaxar, viu? É difícil. Você paga por um serviço, cara, e não tem. Pessoal, quilômetro 53, BR-050. BR-050, quilômetro 53, sentido sul. Trecho mais perigoso aqui entre Uberlândia e Araguari, viu? Vou ver se eu consigo registrar dois acidentes que deixou a BR parado aqui hoje de manhã. E olha que tem o radar. Logo aqui depois do radar, ó, já tá interditado desde aqui uma pista.
por conta do da carreta tombada ali. Aqui é 60 por hora. Mais precisamente, quilômetro 54, sentido sul, da BR-050. Quase que a carreta cai dentro do rio Araguari. Ainda estão tirando lá ainda, ó. Eu sei que era grãos, tinha grãos. Ih, a chuva molhou os grãos tudo. O que que era? Era soja. É, dá pra ver daqui, era a soja. Olha aí, ó. Estão fazendo... pegando a carga ainda. Mais na frente, outro acidente. Vamos lá. Bem nessa curva aqui, pessoal, tinha uma... se não me engano, era uma S10. Era uma caminhonete branca tombada aqui, ó, mas já tiraram. Não, tá aí ainda, ó. Cara, tá indo, ó. Olha ela aí, ó. Viu? Desde de manhã que tá ali, cara. Então é isso. Pessoal, aí, ó, vai descer pra... de Araguari pra Uberlândia. Tá desse jeito aqui, ó. Tombou um caminhão lá no rio Araguari. E aqui tá desse jeito a descida antes do pedágio, ó. De Araguari para Uberlândia, antes do pedágio, olha como é que tá. 10 horas e 30 minutos. A data tá no brevê aí, fica ligeiro. Aí como é que tá? Por conta do acidente que eu vi agora há pouco. Lá na ponte, ó. Lá no rio Araguari. Aí tá tudo parado aqui, ó. 10 horas e 30 minutos da terça-feira, se não me engano é 5/11. A data tá no brevê aí, ó. Vai descer de Araguari para Uberlândia, vem com tempo, viu?